Fala amigos do canal Área 1806, tudo bem com vocês? Aqui quem fala é Anderson. Estou aqui no cemitério municipal da cidade de Rio Claro. Na entrada ali tinha muitos funcionários, tinha até um segurança ali. Então eu resolvi desligar o celular para entrar no cemitério. Mas já estamos aqui dentro do cemitério. Olha o tamanho desse túmulo aqui. Coisa gigante, hein? Antigo também. Vou filmar aqui, ó. Olha esse aqui, ó. Que simplesinho. Olha isso. Se inscreva no nosso canal. Compartilhe o vídeo. Dê aquele like. Convido o máximo de pessoas possíveis para se inscrever no nosso canal. Canal Área 1806. E visitando o cemitério, mais uma série de vídeos visitando cemitérios. Olha isso. Visconde do Rio Claro está sepultado aqui, ó. Sem querer achei o túmulo do Visconde do Rio Claro. Deve ser o fundador da cidade, com certeza. Muito antiga. Outro túmulo antigo aqui, ó. Outro túmulo antigo aqui, pessoal. É tudo túmulo do século, final do século XIX. Muito antigo. Vou filmar aqui para vocês o cemitério. Vou ter que fazer uma filmagem rápida porque a bateria do celular está acabando. Vamos aqui, pessoal, vamos filmar rapidinho. Porque a bateria do celular está acabando. Olha só que túmulo diferente, que deve ter alguma criança enterrada aqui. Mostra um mosquito chato aqui, atormentando aqui. Ali outro túmulo pequenininho. Aqui já as minha idolatrada filhinha Brasília. Falecida em 19 de julho de 1892. Adeus, querida filhinha. Tributo de amor paternal. Meu Deus do céu. É de 1892 esse túmulo aqui. Filhinha. Só não tem idade, mas deve ser bem pequenininha. Imagina o sofrimento desses pais. Olha esse aqui, antigo também. De 1842, pessoal. 1888. Meu Deus. Muito túmulo antigo do século XIX. Século XIX, pessoal. O cemitério é grande também. Muito grande. Ó, túmulos antigos. Bem sinistro também esse cemitério, hein? Sinistro. Vamos aí, vamos filmar. Espero que dê para filmar bastante porque a bateria está acabando. Canal Área 1806. Compartilhe o vídeo, dê aquele like, se inscreva e convido o máximo de pessoas possíveis para se inscrever no nosso canal. E olha o que eu acabei de achar aqui, ó. Um túmulo aberto, pessoal. Olha ali. Olha a profundidade disso. É muito fundo, pessoal, muito fundo. Parece que eu tô vendo esqueleto lá em ossos. Meu Deus do céu. Vamos sair daqui. Vamos aí. Cemitério muito grande mesmo.
pessoal trabalhando ali. Deixa eu sair rápido aqui, tem uns coveiros trabalhando ali. Coveiro, e tem bastante profissional autônomo que trabalha aqui dentro fazendo túmulos, né? Colocando pedras de mármore. Nossa, que túmulo grande ali. Canal Área 1806. Séries de visitando o cemitério. E hoje aqui no cemitério municipal da cidade de Rio Claro, pessoal. Cemitério muito sinistro também. Muito sinistro. Só que é um cemitério bem cuidado. Todas as... eles falam rua de acesso, né? Todas elas têm calçadinha, ó, que nem essa daqui, é uma rua com calçadinha. Então bem organizado. Você não vê mato aqui não. Você não vê mato, não vê terra, nada. Aqui você pode andar tranquilo que não tem terra, não tem mato, né? O cemitério é muito grande mesmo. É, o sol tá muito forte hoje aqui, hein, pessoal? Muito calor, muito forte o sol. Assombração ali, ó. Escutei um barulho. Você sai correndo antes que a caveira apareça. Meu Deus do céu. E aqui, pessoal, um túmulo diferente, ó, formato de uma casa, uma igrejinha. Proibido acender velas dentro da capela. Uma capela é um túmulo isso? Uma capela aqui. Não. Sei lá o que é aqui, gente. Tô vendo escrito lá, Pai Pedro, não sei o que lá. É, deixa eu sair fora daqui. Vamos aí. Nossa, grande aqui, bem sinistro, hein? É louco mesmo. Cemitério Municipal de Rio Claro. E aqui acho que morreu esses... morreu por esses dias, hein? Tem um túmulo diferente lá atrás. Vou ver se eu mostro pra vocês. Lá atrás lá. É um negócio diferente lá. Deve ser algum túmulo. Vamos lá, vamos ver. Vamos lá ver de perto o que é aquilo. É um cemitério e suas arquiteturas diferentes, né? O sol tá muito quente. Vamos lá, pessoal. Vamos lá conhecer aquele negócio lá. Caramba. Que raio que é isso? O tamanho disso, pessoal. É um túmulo, ó. Caramba. Túmulo gigante.
Não vou mostrar foto para não criar problemas com família. Capela da família Filippo Cusmano. Um senhor que está aqui, enterrado aqui. Deve ser de alguma família famosa, rica, com poder aquisitivo muito alto, para construir um túmulo desse, que eu vou mostrar aqui. Deixa eu vir aqui para conseguir mostrar inteiro o tamanho do túmulo. Aí, pessoal, olha o tamanho do túmulo. Olha o tamanho do túmulo, pessoal. Coisa louca, hein? É, aí você vê aqui como que a vida é engraçada, né? Se a pessoa é pobre, você vê um túmulo bem simples, mal cuidado. Se a pessoa é rica, os familiares que ficam constroem os túmulos gigantes com pedras caríssimas. Essa é a nossa vida. Pessoas ricas, pessoas pobres. Até na hora da morte tem a diferença. Só que para quem morre, não tem se é rico, se é pobre, se é negro, se é branco, se é pardo, se é amarelo, se tem faculdade, se não tem. Aqui todo mundo é igual, ó. Depois da morte todo mundo é igual, né? Só para os vivos que é diferente. Pessoas ricas, pessoas pobres, pessoas soberbas, pessoas humildes, enfim. Apenas um comentário. Mas o objetivo desse vídeo é mostrar os cemitérios. Espero que vocês estejam gostando desse vídeo aqui no cemitério de Rio Claro. Olha só que túmulo abandonado aqui, antigo. Aí, pessoal. Isso aí. Espero que você tenha gostado. Dê aquele like, compartilhe o vídeo, se inscreva no canal e convide o máximo de pessoas possíveis para se inscrever no canal Área 1806, o canal de vídeos aleatórios, vídeos de suspense, de mistério, de passeios, de viagens, entretenimento, engraçados. É um canal de vídeos aleatórios. Nossa, o cheiro, mau cheiro aqui, credo. Mas deve ser fezes de gato. E tudo isso de graça para você. Tá bom? É esse lado que eu tô passando agora, é bem sinistro, hein? Nossa, bem sinistro. Um mau cheiro aqui. Meu Deus do céu. Mas tem um túmulo aberto ali, não sei se tem corpo ali. É, pessoal. Tá tendo enterro ali, ó. Tendo um cortejo ali, parece. Fica meio esperto com a câmera aqui, porque eu não quero dar motivo para pessoas ficarem revoltadas ou se incomodarem com a minha filmagem aqui. Fica longe. Mas tá tendo um cortejo ali, parece. Então vamos enterrar alguém. É, o cemitério é muito grande. Muito grande mesmo. Vamos aí, pessoal, vamos aí. Continuar o vídeo. É, tem bastante túmulo antigo, hein? Do século XIX, 1800. Eu vi um lá de 1888. A pessoa foi enterrada. Rapaz, muito, muito antigo mesmo. Vambora. Ainda bem que a bateria não acabou. Tá dando pra
gravar bastante e mostrar bastante para vocês do cemitério aqui de Rio Claro. É muita gente enterrada, hein? Caramba! A vida é assim, nasce muitas pessoas, morrem muitas pessoas. Nascem muitas pessoas e morrem muitas pessoas. E esse é o curso da vida, né? Morre bastante, mas nasce bastante. Que calor! É isso aí, meus amigos, vou finalizar esse vídeo aqui, espero que você tenha gostado da série Visitando o Cemitério. Estou hoje na cidade de Rio Claro, interior do estado de São Paulo. Compartilhe o vídeo, dê o like, se inscreva e convido o máximo de pessoas possíveis para se inscrever no canal Área 1806. Finalizo meu vídeo aqui e até o próximo vídeo. Um abraço do Anderson, fui!